E salve, amigos do canal! Ah, meu, já tá roubando já, cara. Aí, ó. Eu e o Felipinho, ó. Ó, ó. O nome do jogo é Cat. Cat. Eu não sei. Vamos ver. E é uma espécie de Counter-Strike do Roblox. Eu tô mal de mira, viu, rapaziada? Matei alguém, não sei quem foi. Headshot. Ah, meu, me transformaram em ouro, cara. Cadê o Felipe? Foi esse menino do skate aí. Jax de balão? Que é esse Jax de balão aqui, rapaz? Ah, meu, de novo. Aí não dá, né? Olha os kills do Felipe. Tem um tal de Kenji Cat aí, meu, que tá com... Meu Deus. Eu achava que o Felipe tinha muito, mas ele tem muito. Ele tá com quase 20 mil kills. E eu estou com 305 só. Então, vamos ver aqui. Oi, gente. Oh, eu não escolhi a arma, né, velho? Ai, que burrico. Ah, foi você que me matou, Felipe? Não. Não. Acho que foi, hein? Não, fui eu. Tá bom. Ó, ó. Ah, meu. Baroninha. Quem é Baroninha, velho? Meu, atirou de costa, mano. Tô ruim no jogo de tiro, hein? Ah, esse jogo é legal, mas é que ele tá difícil aqui, ó. Tá roubando. O que você tem? Olha, tem um Hadouken, velho. Joga em mim. Hadouken! Oh! Ah, é o Hadouken. Ah, tá, entendi. Eu vou de arma, não vou de faca não, velho. Cat! A rapaziada gosta aí, hein? Desse jogo. Mas o papai tá ruim de mira aqui no negócio, viu, velho? Game em casa tá muito ruim, mano. Vamos ver. Olha lá, olha lá, olha lá. Ó, deixa eu ver aqui. Modo streamer. Não, não quero nada disso, não. Matei. Mas também é porque vacilaram, né, velho? Meu Deus. Oh! Jogaram uma faca que explode em mim, velho. Ah, é essa oreiuda aí, ó. Essa Loki aí. Camisetinha Game em casa lá, ó. Bruno de perfil. Chama. Ah, acabou a partida? É mesmo, é? Deixa eu ver essas configurações aqui. Esse mouse aqui eu não sei não, viu, mano? Teclado mais mouse, vamos lá. Ó, começou a arena aqui. Felipinho com quase 20 mil kills. Eu sou inocente? Como assim eu sou inocente?
Meu Deus, vocês esconderijam aqui, rapaziada. Tira esse balão. Como é que tira o balão? Como é que tira aqui, rapaz? Coloca aqui. Agora coloca desequipar. Ah, desequipar. O Felipinho manja tudo aqui, mas você é louco. Felipinho é... Ó. Olha, tem gente escondida aqui também, rapaz. Olha a menina aqui, ó. Tá todo feliz de barba aí. Que? Tô cheio do dinheiro aqui. Tô tomando um refri aqui, ó. Comendo uma pizza. Que música bacana. Que música é essa? Eu coloquei no meu rádio. Tô vendo. Estourou. Não vai, não vai, papai. A gente vai conseguir ganhar. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Vou sair. Vou voltar. Vou sair. Vou entrar. Vou sair. Vou entrar. Eu lá sei dançar isso aí, rapaz. Ó, o Loki foi embora lá, ó. Famoso Paquito. Ai, meu Deus, tem alguém vindo. Corre. Ah, meu. Morri. Ah, eu também morri. Tá valendo. Eu tô morto. Ah, rapaziada, aí ó, um pouquinho de catch pra você conhecer o game do Roblox. Esse jogo é muito legal, muito bacana. Você que curte aí jogar com a sua família, com seu filho, com a sua filha, com a sua esposa, com seu primo, com a sua prima, com todo mundo, é isso aí. Bruno, canal Game em Casa, rapidinho jogando catch. Eu vou dizer que vou jogar um pouquinho mais, não vou me despedir não. Bora lá. Quem eu sou? Quem eu sou? Eu sou um inocente, é, pra variar, né? Vai, rapaz. Vamos correr. Cadê, cabeludo? Que isso? O que é essa bomba aí? O quê? O quê? Cadê todo mundo? Vai explodir. Aí, explodiu. Ai, meu Deus. Corre. Corre. Corre, assassino. Ah, meu! Virei paçoca aqui, cara. Sai voando. Ah, essa menininha aí. Oh! Ah, galera. Agora sim eu vou me despedir. Dizendo até o próximo vídeo, Roblox. Este aqui é o Cat. Bruno em casa e Felipe em casa. Valeu, falou, fui!